What's happening? What's happening? Hey! Hey! Spoiler George! Look, George! Look at me, click! Me, click! What's up, Bodie? What's happening? What's up, Sean Paul? What's happening? Hey! Now, ladies and gentlemen, it's about that time now. About that time. Turn this thing on now. Now, let me see everybody do this. Hey! Let's go! Rapaziada, missão aqui de Curitiba foi concluída ontem, recorde de público até agora, a galera de Curitiba representou de verdade, valeu de coração, foi muito top, muito carro, todo mundo passando um carinho da hora, tá ligado galera, é gratificante pra caramba, é sem comentários, na estrada pessoal, é que não dá pra filmar tudo, é um rolê muito grande, então o vídeo vai ficar gigantesco, mas... As pessoas passam, buzinam, gritam, os caminhoneiros, aí, Ale, tal. Cara, foi demais. Eu tô até meio rouco, porque, sem sacanagem, a ressonância do J2 é tão grande a ressonância, que eu tô falando em voz mais alta do que o comum. E tanto que eu tô usando o protetor auricular agora, porque o bicho tá pegando. Tá muito barulho mesmo. E, então, eu tô saindo agora de Curitiba. A gente tá indo rumo a Maringá, vai ter um evento STR, Racing Park, e vai estar mais uma função lá, imagine como é que vai estar, meu Deus. Então, confira mais um dia, confira mais um vídeo de como vai ser essa nossa jornada. Tamo junto, é nóis, Tour 7008, vamos que vamos. A viagem tá bem tranquila, até agora, jaquezinho normal, se comportando muito bem, suspensão tinindo, até bom, vamos completar já 1000 quilômetros rodados aqui na estradona, e de boa, uma Maringá, tem chão pela frente, muito chão pela frente por sinal, só que tá tudo certinho e eu tô bem tranquilo, até porque meu carro tá protegido pela Mundial Proteção Veicular, que é parceiro do canal 7008, roubo, furto, incêndio, colisão, eu tô muito tranquilo que eu tenho o apoio deles, inclusive de guincho, caso tenha algum problema no jaquezinho, o guincho da Mundial vem, retira meu carro e coloca num lugar seguro e leva até a oficina, e tamo junto Mundial, é nóis, valeu Curitiba, Maringá, prepara a nave que a 7008 tá chegando, é nóis. Encheu, soltou. Xi, já deu rolo aqui, ó. Olha o trânsito começando a parar. Sempre tem esses imprevistos na estrada, né? É por isso que a gente não consegue passar uma previsão exata de onde a gente vai estar, galera. Sei não, mas o tempo tá querendo mudar, hein? Será que vamos encarar uma chuva? Nossa primeira chuva do rolê? Os carretona acelera, hein, galera? Aí, ó. 120. E acelerando. Baixando da esquerda e arrepiando, ó. Nosso primeiro trecho de chuva chegando aqui em Londrina. Faltando uns 20 minutos para chegar em Londrina. Peguei um trecho de serra, altas curvas, galera. Te juro, subi em quarta. Só segurando o motor. Ó. Dá uma seguradinha do motor. Que já é o final. O desempenho do carro é muito bom. Ele é muito leve, né? Então as marchas curtinhas. Você segura o pé ali, ele responde rápido demais.
É uma delícia. Turbão é turbão, né? E as carretonas que eu encontro? Olha lá que top. Se liga. Olha a carretona. Isso, né, galera? Tava no litoral, só prédio, daqui a pouco só plantação aqui em Londrina. Deixa eu encontrar tanta coisa ainda no meio do caminho. Pra chegar em Fortaleza tem chão, hein? E tem história também. Muita história pra contar. Aqui a terra é vermelha, rapaz. Vou lá dar um salve no Danilo Crespo. Salve, rapaziada, chegando aqui no posto. Aqui é Ponta Grossa? Ponta Grossa. Ponta Grossa, trombei o parceiro Isaías. Conhece o canal 7008? Uma curiosidade. Isso. Você não tem carro baixo? Não tenho. Mais curto. Tu mais curte. Sim. Isso é muito bom. Massa. Valeu pela recepção, Isaías. Eu agradeço poder encontrar vocês aí, viu? Tamo junto, vamos pro rolê. Beleza. Vamos lá. Valeu. Abraço. Até mais. Aqui no Paraná a gente começa a pegar os primeiros trechos aí de mão dupla. Tem que ter mais atenção aqui, né, rapaziada? Mão dupla é complicada. Porque sempre tem aquela desengraçadinha que faz aquelas ultrapassagens em locais proibidos. Então tem que ficar bem ligeiro. Qualquer descuido, já era. Pode ocasionar um acidente aí. Agora dar uma paradinha aqui, né, parça? Porque tomar uma água, calorzão, tá estralando aqui. Vamos que vamos agora, né? Você gostou? Você quer levar o carrinho azul pra você? Mas não cabe lá dentro do seu carro. Como é que faz? Você tem que pedir um pro seu pai, um controle remoto igual aquele. Tá bom? Toca aí. Falou, mano. Aí você encontra o Danilo Crespo de patinete. Ué, parça. Nossa, mano. Que motor é aquele ali, doidão? É loucura, de boa? Hã? Sabe aí? E aí, rapaziada? Olha lá, agora tá diferente ali, mano. Ah, e aí, mano? De boa? E o bagulho tá indo suave? Que é isso aqui, mano? Você botou 125? Por que você não acelerou então pra nós tirar um peguinho ali? Ah, o bagulho tá doido? Ah. Eles andam em quinta. Nossa senhora, mano. Olha a invenção. Os caras só inventam, tiozão. Olha isso, olha o tanque. Tá cheio, pelo menos? Tá, fazer um rolê? Eu vim fazer aqui um desafio pra você pegar a Madalena e ir comigo lá pro Ceará, vamos? Ceará? É. Tá maluco? Madalena vamos, é uma senhora, rapaz. A Madalena, vamos? Madalena é uma senhorinha, tadinha. Vamos? Não aguenta, não aguenta. Ué, aqui, é um moleque, ó, de menor então, ainda. Esse moleque aí é um monstro, de na flor da idade. De menor ainda. Esse japonês aí que vai dar um rolê no patinete? Esse japonês que vai ficar de Mulher Maravilha. Ah, é nada. É, você vai ver. E aí, japa, suave? Tudo bem? Você vai encostar lá pro Reis? É, tô indo agora pra lá, mano. Vai dar hora, os caras falaram pra encolar lá. Quanto tempo tá daqui lá? Uma hora. Ah, então suave, então. Vem só dar um salve pra vocês aí, rapidão, hein? Tá ligado? Meter marcha. Eu achei que você ia lá em casa dar um salve no Crespo. Pô, pior que nem dá, mano. Não vai dar tempo, só abastecer agora aí, porque tem horário lá. Que hora começa lá às 8, fiquei sabendo. É, só que eu preciso ainda pegar o hotel lá e tal, todas paradas. O bagulho tá vindo suave? Tá, mano, tá da hora, hein, rolê. Você é louco, mano. Cara, é pica. Agora eu vou andar de... Ó, o freio ali, viado, ó. Já sai meio com o pé no freio, aí, ó. Freio, mano. É só um toquinho. Aí, ó, do jeito que você tá com o pé ali. Eita, cabrito, pô. Tchau.
hit the club, we've been mobbing all day.